Rapaziada, seguinte. A Natália e a Lívia acabaram de sair daqui de casa. Elas foram passear em algum lugar, tá ligado? E me deixaram aqui sozinho. Então, já que eu tô aqui sozinho, mano, eu tive a brilhante ideia de fazer uma surpresa pra elas. Essa surpresa pode ser boa e pode ser ruim, mano. Isso aí que vai decidir é elas, entendeu? A ideia é basicamente dar três opções pra elas. Uma, que é andar de helicóptero. Sim, hoje ainda andar de helicóptero. A outra opção é andar de barco. É porque aqui no meu estado tem uma lagoa e dá pra andar de barco. E a terceira opção é fazer um mergulho, tá ligado? Pois é, eu quero fazer essas surpresas com elas. Elas vão ter que escolher, mas pra isso eu vou ter que esperar elas chegarem, né? Inclusive, olha o que a Lívia tava fazendo antes de sair, mano. Ela tá amando desenhar. Isso aqui é um desenho que eu achei dentro da mochila dela. Isso aqui eu não faço ideia do que seja. São umas bolinhas, uns símbolos meio estranhos aqui. Se alguém souber o que isso significa, comenta aí embaixo. São linhas e o número 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, né? Não sei o que que é isso. Esse aqui já dá pra entender. É uma carinha, dois olhinhos e uma boquinha, né? Tudo bem, tá bem colorido, mas é isso. Tem até mais coisa aqui atrás, ó, que parece ser a Lívia. Ela se desenhou aqui e o coração. É igual um coração e um bonequinho aqui em cima. E eu acho, inclusive, que pode ser às vezes o Mike e o Ted, sei lá, meus cachorros, né? Aqui tá o desenho que ela fez no último vídeo. Eu não sei se é o último vídeo que vocês estão vendo, na verdade, mas olha que legal. É um desenho pra vocês se inscreverem e aqui pra vocês deixarem um like. E esse também, que é algumas coisas estranhas, tá bem bizarro, inclusive. Que é, isso aqui tá bem bizarro. Mas enfim, mano, eu tenho que preparar alguns sinais aqui. Porque a minha ideia é fazer com que elas cheguem aqui em casa e achem que eu não tô aqui, tá ligado? Achem que eu desapareci mesmo. Elas vão chegar por essa porta. Eu poderia muito bem me esconder aqui atrás e fingir que eu não tô aqui em casa pra ver como é que seria a reação delas. Mas eu acho que isso é muito arriscado. Tem muita chance delas me verem ali e aí acaba com tudo o plano, tá ligado? Mano, eu vim aqui em cima e inclusive... Olha quem tá aqui. O Ted e o Mike. É, eles... estão aqui me recepcionando aqui em cima. Filhos, é o seguinte. Eu tô pensando em esconder da Natália e da Lívia. Vocês me ajudam a esconder? Eu posso ficar aqui com vocês? O Mike trouxe uma bolinha pra mim. Ted, posso ficar aqui com vocês? Vocês vão me esconder aqui com vocês, junto? Olha o Mike com uma bolinha na boca, mano. Será que tá querendo que eu pegue a bolinha? Me dá a bolinha. Me dá a bolinha. Deixa eu ver se eu vou pegar a bolinha. Ai, meu Deus do céu. Dá a bolinha. Me dá a bolinha, filho. Pelo visto, não era isso que você queria. Mostra pra galera que você dá patinha, dá patinha. Olha, gente, ele dá patinha. Tá, não desfoca, Breno. Tem que focar no plano, no plano. Ah, meu Deus, mas calma aí. Eu não consigo focar no plano vendo isso. Olha esse osso, mano. Olha o tamanho desse osso. Isso aqui é um osso pra pet, tá, gente? Eu comprei isso aqui numa pet shop. É um ossinho mesmo que foi feito pro cachorro ficar roendo, tá ligado? Mas olha o tamanho, mano. Olha o tamanho desse osso. Ô, Mike, será que ele consegue levar? Eita! Eita, o Ted tá tentando levar. Caramba, gente, calma. Ele é muito grande pra ser, sabia? Abocanha ele, deixa eu ver. Bobo aqui, vamos ver o que eles vão fazer. Ó, o Ted pegou. Quem será que vai levar? É, pelo visto nenhum dos dois tá com força suficiente pra levar esse osso pra casinha. Deixa eu pensar se eu vou me esconder aqui ou se eu vou me esconder em algum outro lugar. Eu posso me esconder aqui dentro do banheiro, mano. Olha só, eu posso simplesmente ficar aqui atrás da porta às vezes, esperando elas chegarem, porque... provavelmente elas não vão me procurar aqui em cima, tá ligado? É, mas bem que não tá um lugar muito bom, viu? Inclusive os cachorros vão ficar aqui toda hora falando comigo. E se eu tentar ir lá pro telhado, mano? Eu poderia, sei lá, ver se eu coloco uma escada aqui, tento subir lá pro telhado. A Natália nunca vai me procurar no telhado da minha casa, tá ligado? Até porque eu acho que eu nunca subi lá. Inclusive, mano, eu deveria subir, tá? Porque até hoje eu não desvendei quem que tá morando nesse telhado, se realmente tem alguém morando nesse telhado. E da última vez que eu subi no telhado da minha mãe, vocês lembram que eu encontrei, né? Eita, eita, que é isso? Mano do céu, que negócio bizarro que é esse? Olha isso, rapaziada, tem uma espécie de boneco aqui, com umas velas em volta. Olha isso, uma vela grande aqui em cima e outras quatro pequenas em volta. Ah, mano, que negócio bizarro que é esse, velho? Sério, agora eu tô ficando um pouco com medo. Agora eu tô ficando um pouco com medo. Deixa eu sair daqui. Porque depois eu quero entender direito o que que é isso aqui, tá? Tá, fica dentro desse buraco aqui na parede. Amor, você não vai acreditar o que que eu encontrei no sótão aqui do prédio, mano. Daquele prédio que eu morava antigamente, você lembra? É, foi o seguinte, eu coloquei a escada, aquela escada grande que tem que colocar pra subir até o sótão, e eu encontrei um boneco estranho de pano com umas velinhas em volta. Você acha que isso pode ser, sei lá, de alguém que tava brincando com isso aqui em cima? Meu Deus do céu, meu bem, não faz sentido ser de alguém que tava brincando. Por que que tem essa vela grossa? Ela tá solta? Tá solta, olha só. Ela tá totalmente solta, e essas outras? Ah, essas outras estão presas no chão, olha só. Mas dá pra tirar? Tirei. É, mano, eu acho que não tá tendo problema nenhum, não, mano. Eu tirei, de boa. Mano, eu acho que a Natália tá exagerando. Isso aqui, às vezes, foi alguma brincadeira que alguém...
Que isso? Tem alguém aqui em cima? Quem que gritou? Quem que gritou? Tem alguém aqui? Ai, eu ouvi, tá? Eu ouvi um grito. Quem que foi? Fala! Tô aqui agora, quero ouvir. Mano, isso tá ficando muito bizarro. Isso tá ficando muito bizarro. Acho que eu vou seguir a dica que a Natália deu, mano. Eu vou descer e vou largar essas coisas aqui em cima. Inclusive, esse grito pode ter a ver com essa vela que eu acabei de tirar, mano. Rapaziada, eu acho que eu achei um lugar bom, mano. Olha só, eu vou ficar aqui no cantinho do sofá. Bem abaixadinho, que se eu ficar aqui, eu consigo ter total visão de se elas forem subir aqui pra me procurar. Só que ao mesmo tempo, elas nunca me procurariam aqui, tá ligado? É um lugar totalmente... Oxi. Eu acho que elas chegaram. Acho que elas chegaram, vocês escutaram esse barulho? Elas chegaram e devem ter deixado alguma coisa cair lá embaixo. Alguns minutos depois... Elas não subiram aqui não, mano. E eu não escutei ninguém me chamando. Será que elas não perceberam que eu não tô em casa, tá ligado? Não é possível. Nenhuma delas me chamou até agora. Falou, Brenner, amor, cadê você? Tá ligado? Eu vou lá porque agora eu fiquei até chateado, mano. Será que elas não perceberam que eu não tô aqui em casa? Amor! Ô, amor! Cadê você? Deixa eu te falar, você não percebeu que eu não tô aqui em casa, não? Amor! Ué, gente? Natália simplesmente não chegou, não. Esse barulho, então, foi de quê? Ai, meu Deus. O que é isso? O que é isso aqui na minha mesa? Não tô acreditando. Eu não tô acreditando. Isso é o que eu tô pensando? Isso é aquele boneco que tava lá em cima no telhado da minha mãe. Ai, meu Deus, é ele mesmo. Mano, eu não sei se vocês lembram desse boneco, mas... Esse boneco é aquele boneco que eu vi lá no telhado da minha mãe, que tava com aquelas velas em volta, tá ligado? Um negócio bem bizarro mesmo, tá ligado? Que esse boneco tá fazendo aqui? Amor, foi você que chegou e colocou esse negócio aqui pra me trollar? Pode falar. Se você estiver aqui em casa e estiver fazendo isso aí pra me trollar, vai ter volta, tá? Eu ainda tô te devendo uma trollagem de volta. Ai, mano, ela não tá respondendo. E se isso não for trollagem de coisa nenhuma? Não tem como esse boneco ter vindo parar aqui. Eu acabei de passar por essa mesa. Não tinha nada em cima dessa mesa. E outra, esse barulho. Eu ouvi um barulho. Eu tava lá em cima, eu escutei um barulho aqui embaixo. Tá até na gravação. É um lugar totalmente... Boneco, não vem não, tá? Eu não tô querendo mais saber de bonecos que ficam aparecendo assim do nada. Eu vou pegar esse boneco, vou jogar ele aqui no lixo, tá? Tá no lixo aí já, viu, boneco? Até porque é um boneco bem mal feito e todo sujo. Rapaziada, eu acabei de ligar pra Natália e eu descobri que ela tá muito longe daqui de casa. Não foi ela que colocou esse boneco aqui e não foi ela que fez aquele barulho. Alguma coisa estranha aconteceu, mano. Não era pra esse boneco estar aqui em casa. Não era pra ele estar aqui desse jeito. E muito menos na casa da minha mãe. Eu tenho que descobrir o que esse boneco quer dizer e, sei lá, o que ele apareceu aqui em casa. Quem será que colocou esse boneco na minha casa? Por que será que ele ainda existe? Isso é o que vamos descobrir.